Talvez muitos de nós chegou aqui quebradinho hoje, ruim, emocionalmente abalado. Vamos devagar conosco, nós somos de barro. Vamos nessa oração orar e dizer: Senhor, me perdoa os meus pecados. Se tem alguma coisa no meu coração que não te agrada, o Senhor mostre para mim durante o louvor, porque eu quero oferecer o melhor louvor para ti. E o melhor louvor não é o mais bonito, mas é aquele que procede de um coração, de uma alma que adora o Senhor. Maria, no seu cântico, disse que a alma dela se alegrava no Senhor e o seu espírito se regozijava em Deus. Isto é louvor, quando o nosso espírito se conecta com o Espírito de Deus e as bênçãos do Senhor estão sendo derramadas. Durante o louvor, você vai estar louvando ao Senhor e vai estar se preparando para ouvir a pregação da palavra de Deus. Durante a pregação, você está sendo preparado para, na oração final, você receber bênçãos de Deus e talvez uma cura, um milagre de Deus. Então é um crescente. Amém? Então não vamos querer fazer tudo agora, mas vamos fazer o que temos que fazer agora. A primeira lição é nós orar e pedir: Senhor, prepara o meu coração para que eu possa perdoar os meus pecados. Espírito Santo, dirige a minha vida nessa adoração. Eu quero, pense assim, que Deus está olhando para a igreja e que Deus vê que o louvor de alguém se destaca no meio da igreja, porque aquela pessoa está sedenta de Deus. Ela está clamando pelo milagre de Deus na sua vida. Ela está clamando para ser batizada com o Espírito Santo. E Deus vê que aquela pessoa, ela ressalta, ela diz, aparece mais no meio da multidão. Então, que cada um de nós sejamos notados pelo Senhor, não pela nossa aparência física, mas pela devoção do nosso coração diante desse Deus maravilhoso. Uma outra coisa importante do louvor é que é o tempo em que nós estamos contemplando a Deus. Isso está muito ligado ao quanto você conhece ou não Deus através da Bíblia. Quanto mais você conhece Deus, mais você vai lembrar das maravilhas de Deus, da grandeza do Senhor. Mais você vai se sentir indigno desse Deus e mais você vai clamar do sangue de Jesus para que possa te justificar, te tornar digno de entrar na presença de Deus. Amém? Então é um ato de renovação o louvor. E devemos usá-lo perfeitamente como ele foi proposto por Deus. Isso trará mudanças nas nossas vidas. Feche os teus olhos. Recline a tua cabeça se você pode. Coloque a mão no seu coração. Senhor Jesus, convidamos o Espírito Santo a sondar os nossos corações. Não queremos fazer um louvor de boca, Senhor, de lábios, mas queremos fazer um louvor de coração. Queremos dizer, como Maria, que a nossa alma se engrandece, se alegra, engrandece o teu nome. Que o nosso espírito se sente tocado pelo teu Espírito Santo. Por isso, Senhor, perdoa os nossos pecados. Durante o louvor, se tem alguma coisa em nossas vidas que não te agrada, que o Senhor, o Espírito Santo, fale conosco e nós possamos, naquele mesmo momento, orar e fazer a nossa oração de confissão. Que adiantaria, Pai, se nós chegássemos aqui nesta noite para louvar o Senhor, mas saímos de casa brigados, deixamos a nossa casa num pé de guerra? Não adiantaria nada, Senhor. Então, se isto aconteceu, é porque nós caímos na cilada do diabo. Nós damos mais valor à nossa razão humana do que estar em paz com Deus e guardar nosso coração para Ti. Mas se assim aconteceu, nos perdoa. Queremos nos arrepender profundamente nesta noite, porque nós não queremos só um louvor de lábios, mas um louvor de coração que se rende diante de Ti. Senhor, meu Deus, durante o louvor, que o Espírito Santo possa nos visitar e nós possamos ser lembrados que o Senhor prometeu estar no nosso meio e o Senhor está passeando no nosso meio. O Espírito Santo está no nosso meio e Ele quer visitar, tocar, curar, renovar, restaurar, transformar, nos encher com a presença dEle, restaurar o vaso do nosso coração. Então, que estejamos como barro na mão do oleiro, que estejamos, ó Deus, prostrados, em coração quebrantado diante de Ti, porque Tu és infinitamente grande e perfeito. Não podemos nos comparar a Ti, jamais seremos igual a Ti, Senhor.
mas podemos convidar o Espírito Santo e o sangue de Jesus para, Senhor, meu Deus, nos tornar dignos de entrar em Tua presença. Senhor, em nome de Jesus, prepara os nossos corações nesta noite, exatamente como Mateus 5, 23 e 24. Se tem alguma coisa, quando formos louvar ao Teu nome, que possamos deixar ir alguma pessoa e dizer, me perdoa, para que eu possa oferecer o melhor louvor ao meu Deus. E possamos voltar e Te apresentar o melhor louvor, a melhor adoração. Senhor meu Deus, em nome de Jesus, prepara os nossos corações. Prepara os nossos corações. Não queremos fazer meramente um louvor devocional, congregacional. Queremos entrar em Tua presença, entre os átrios, com ações de graça e com louvor. E queremos ver, ó Deus, a Tua glória, o Teu Shekinah, presente no nosso meio, trazendo profunda paz, profunda alegria, profundo gozo aos nossos corações. E os que mais precisam de Ti sejam grandemente tocados e visitados nesta noite. Senhor, dependemos de Ti nesse louvor e nessa adoração. Dependemos de Ti, Espírito Santo. Nos conduza, nos dirige, nos toma pela mão, nos mostra o que precisa ser feito para que o nosso louvor seja agradável diante de Ti. É o que nós Te pedimos em nome de Jesus. Amém? Diga um amém. Vamos aplaudir o Senhor Jesus. Abre a tua boca e glorifica o nome do Senhor. Amém? Vamos louvar o Senhor, Noel. Suas mãos adoram o Senhor. Eu nasci, ó Rei Jesus. Meu prazer é Te louvar. Meu prazer é estar nos átrios do Senhor. Meu prazer é viver na casa de Deus, onde flui o prazer é Te louvar, meu prazer é estar nos átrios do Senhor, meu prazer é viver na casa de Deus, onde flui o amor. Boa noite pra você que está em casa, vamos adorar o Senhor nessa noite com alegria, aleluia! Em espírito, em verdade, te adoramos, em espírito, em verdade, te adoramos, Rei dos Reis. Senhor, te entregamos nosso viver, Rei dos Reis e Senhor. Para glorificar, para adorar, para sermos gratos, aleluia. Jesus, meu prazer é te louvar, meu prazer é estar nos átrios do Senhor, meu prazer é viver na casa de Deus, onde flui o amor. Vamos declarar mais uma vez em espírito. Espírito, em
A ti, Senhor, boa noite mais uma vez, paz, que verdadeiramente nessa noite você seja desafiado a adorar. Você que está em casa, entregue seu coração. Você que está aqui, entregue o seu coração aos pés do Senhor. Dê o seu melhor louvor, a sua melhor adoração. Nós somos chamados para adorar, a nossa essência é adoradora, então adore ao Senhor, amém. Adorarei. Estás aqui operando milagres. Declarei, te adorarei, te adorarei. Estás aqui transformando nossas vidas. Te adorarei. Adorarei, declarei, meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão, meu Deus, esse é quem tu és. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão, meu Deus, esse é quem tu és. Estás aqui tocando os corações. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui curando multidões. Receba, te adorarei, te adorarei. Restaurando os corações, te adorarei, te adorarei. Estás aqui transformando histórias, te adorarei, te adorarei. Como o exército de Cristo declare, meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas. Luz na escuridão, meu Deus, esse é quem tu és. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão, meu Deus, esse é quem tu és. E as lágrimas restauram os corações. Tu és a resposta, Jesus. Enxuga, enxuga as lágrimas, restaura os corações. Tu és a resposta, Jesus. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão, meu Deus, esse é quem tu és. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão, meu Deus, esse é quem tu és. Declarei,
Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão, meu Deus, esse é quem tu és. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão, meu Deus, esse é quem tu és. O Senhor te sustenta. Até quando não está vendo, receba nessa noite que Ele está te sustentando. Ele está preparando o caminho que tu vai passar. Ele está te direcionando. Ele está te acolhendo. Ele quer que tu tenhas um coração adorador em espírito e em verdade. Vamos declarar assim, ó: me sustenta até quando não vejo, me sustenta até quando não sinto. Meu Deus está no controle. Meu Deus está no controle. Receba! Me sustenta até quando não vejo, me sustenta até quando não sinto. Meu Deus está no controle. Ele está no controle da sua vida. Ele nunca perdeu o controle. Ele está te ensinando, Ele está te ajudando. Ele é soberano, soberano, soberano. Meu Deus está no controle. Meu Deus está no controle. Me sustenta até quando não vejo, me sustenta até quando não sinto. Meu Deus está, Ele é um Deus de milagres. Meu Deus é Deus de milagres. A igreja declara. Você que está em casa, declare, glorifique o nome do Senhor, exalte esse Deus soberano, maravilhoso. Mais uma vez, meu Deus é milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão, meu Deus, esse é quem tu és. Aleluia. Aleluia, Jesus. Senhor, Tu és digno, Senhor. Tu és digno, Senhor, de toda a nossa adoração. Que nessa noite o Teu Espírito Santo, através da palavra que vai ser ministrada, coloque, Senhor, que nós somos adoradores. Nós somos adoradores. Nós temos que ter intimidade com a nossa Bíblia para podermos adorar em espírito e em verdade. Que nessa noite, em nome de Jesus, cadeias da mente sejam quebradas pelo poder da palavra de Deus. A palavra que liberta, que cura, irmãos, que restaura. Seja livre para adorar. Digno desta canção, só Tu és, Senhor. Declare comigo. Digno do meu louvor, só Tu és, Senhor. Digno da minha vida, Tu és, Senhor. Ó, eu sou Teu. Nome que é sobre todos é o Teu, Jesus. Fonte da salvação, só Tu és, Jesus. Digno da minha vida, Tu és, Jesus. Ó, eu sou Teu, Santo, és incomparável, és inigualável. Abre os meus olhos. E cante esse louvor. Aleluia. Digno desta canção, só Tu és, Senhor. Digno do meu louvor, só Tu és, Senhor. Digno da minha vida, digno da minha vida, Tu és, Senhor. Ó, eu sou Teu. Nome que é
sobre todos é o teu Jesus. Fonte da salvação, só tu és Jesus. Digno da minha vida, tu és Jesus. Ó, eu sou teu, eu sou. Do jeito que você é, mas Ele não quer te deixar do jeito que você está. Ele quer que você tenha um coração igual ao de Jesus Cristo. Aleluia! Eu vou construir minha Bíblia na mão, está com a sua Bíblia no celular, pega a sua Bíblia, você vai construir a sua vida firmada na palavra de Deus, aleluia. Levante, glorifique ao Senhor através dessa da palavra do Senhor, amém. Ministramos o louvor.
ministramos o louvor. Senhor Jesus, te louvamos pela tua palavra que é vida e poder. Convidamos o teu Espírito Santo para que ele venha trabalhar em nossos corações através da tua palavra, Senhor. Que todo impedimento e toda fortaleza nas nossas mentes que se erege contra a tua palavra sejam desfeitas no poder do nome de Jesus. Para que a tua palavra, entrando pela nossa mente, nosso entendimento, ela desça ao nosso coração e produza frutos de vida eterna, Senhor. Produza cura, renovo, restauração, novidade de vida. Pai, no nome de Jesus, é o que nós te pedimos e nós te agradecemos. Amém? Pode sentar. Você tem a sua Bíblia, vamos ler um texto juntos aí, amém? Colossenses, é no Novo Testamento, nós pregamos em Atos, depois você vai para Romanos, o próximo livro da Bíblia, depois 1 Coríntios, 2 Coríntios, aí vem ali Gálatas, Efésios, logo em seguida você vai encontrar Colossenses, e nós queremos ler no capítulo 3, no versículo 16. Gostaria que todos pudessem ler comigo, amém? Prestar atenção nessas palavras preciosas da Bíblia Sagrada. Talvez se você não trouxe a sua Bíblia hoje, está de mal com ela, faça um voto com Deus de fazer as pazes com a sua Bíblia. Ela contém a palavra de Deus que traz vida e esperança ao seu coração. Amém? Capítulo 3, versículo 16. Que a mensagem a respeito de Cristo, em toda a sua riqueza, preencha a vida de vocês, ensine e aconselhe uns aos outros com toda a sabedoria. Cantem a Deus salmos, hinos e cânticos espirituais com o coração agradecido. Tudo o que fizerem ou disserem, façam em nome do Senhor Jesus, dando graças a Deus o Pai por meio dele. Amém? Glória a Deus. Nós queremos falar hoje sobre adoração e queremos falar domingo que vem sobre adoração. Na verdade, nós queremos falarmos sobre o propósito da igreja. O propósito é a razão de ser da igreja. Para que a igreja existe? Qual o propósito da igreja? Então nós queremos falar sobre o propósito da nossa igreja, que é adoração a Deus, comunhão dos salvos e serviço ao mundo. Amém? É dizer que deveria ser comunhão dos santos, mas às vezes as pessoas que não conhecem a Bíblia têm uma interpretação errada. Tipo assim, ah, que legal, vocês têm comunhão com os santos da igreja católica. Não temos nada contra os santos da igreja católica. E, na verdade, a expressão dessa comunhão dos santos não é essa expressão. Não quer dizer isso. Quer dizer que nós todos somos santos. Por que somos santos? Porque nós somos separados para Deus. A palavra santo na Bíblia quer dizer separados para Deus, tirados do mundo e trazidos para o reino da sua luz, para a sua presença. Amém? Então, a nossa comunhão como igreja, ela é determinante e a
última parte do nosso propósito é serviço ao mundo. E esse serviço ao mundo é essencialmente a pregação do evangelho para os não salvos ainda, mas também servirmos como a gente faz aqui na igreja, uma obra social muito bonita, servindo e atendendo pessoas mais necessitadas e menos privilegiadas. Então, tudo aquilo que possamos fazer para expressar ao mundo que nós fazemos isso não para ganhar nossa salvação, mas porque nós somos salvos, recebemos o maior presente, que é a salvação da nossa alma, e somos, com este amor de Deus revelado em nós, induzido a amar o próximo, amar o semelhante e assisti-los em suas necessidades. Amém? Então, o propósito da igreja é adoração a Deus, comunhão dos salvos e serviço ao mundo. Eu quero trabalhar hoje, e talvez domingo que vem, sobre adoração. O que é adoração à luz da Bíblia? O que significa adoração? O que significa adorar a Deus? Como é que fazemos isso? Como é que funciona isso? Primeiramente, dizer que no nosso propósito, ele é o propósito principal, porque quando eu vivo uma vida de adorador, que eu adoro a Deus em espírito e em verdade, eu vou ser cheio de Deus e eu naturalmente vou ter mais facilidade para amar o próximo, para me relacionar bem com as pessoas, para ajudar as pessoas na sua caminhada, levá-las a Cristo e me relacionar bem com as pessoas, amém? E automaticamente também essa relação com Deus através de uma vida de adorador ou de adoração faz com que eu possa ter profundo amor e compaixão pelos perdidos e desejar que alguns deles possam ser salvos e resgatados pelo Evangelho de Jesus, amém? Então ele é, né, importante na nossa adoração. Então, depois que nós acabarmos essa série de pregações sobre adoração, sobre o propósito da igreja, nós queremos trabalhar três temas da igreja que nós julgamos que precisam ser fortalecidos, né? Há um material de treinamento de igrejas que eles usam encontraram 8 marcas importantes de uma igreja. E aí, então, o que eles fazem? Eles desenharam um barril, aqueles barril de carvalho que tem aquelas tábuas laterais, e nesse barril eles fizeram com que alguma tábua fosse menor que as outras. E eles dizem que ali está derramando, está vazando. Então, isto quer dizer o seguinte: qual é a parte mais fraca da igreja? A igreja é mais fraca em quê? Em lidar com autoridade? Então, assim nós vamos trabalhar. A igreja é mais fraca na comunhão, nós realmente somos fortes na comunhão, nós abraçamos as pessoas, nós assistimos as pessoas, nós abraçamos os novos que chegam na igreja, nós servimos eles, nós cuidamos, nós oferecemos para abençoar a vida deles com aquilo que nós recebemos de Deus. Então, talvez nós precisamos trabalhar essa área. E uma outra área que nós queremos trabalhar é a evangelização. Como é que nós fazemos para falar de Jesus para as pessoas? Então, nós somos chamados como igreja a dar testemunho da nossa fé. Então, a gente vai ter uma série de pregações para a gente trabalhar sobre as necessidades que eu considero mais essenciais, mais fortes da igreja, onde a tábua está menor, está mais curta e está derramando o óleo de Deus, a presença de Deus, a graça de Deus, e precisamos fechar esse vazamento, fortalecer essa tábua para que não se perca nada de Deus no nosso meio. Amém? Esse texto que nós lemos, poderia usar muitos textos na Bíblia, talvez alguém usaria o texto de João, quando a Bíblia diz, a hora vem, agora é, em que os verdadeiros adoradores me adorarão em espírito e em verdade, né? Poderíamos usar muitos outros textos, mas eu resolvi usar esse texto, porque parece que ele constrói a ideia de que duas coisas essenciais e fundamentais e mais importantes do culto: a palavra, a pregação, e a adoração, amém? E ele mostra que isto é o ponto máximo da igreja, quando ela se reúne, e no nosso viver também, de certa forma, quando nós nos reunimos, o ponto mais importante para nós é a pregação da palavra de Deus, o ensino da palavra de Deus, e o louvor, o momento de adoração, e de glorificação e exaltação ao Senhor, amém? Então, eu quero fazer algumas considerações, eu não sei se eu vou conseguir falar tudo, porque é um tema bastante vasto. Vamos tentar aqui, amém? Eu já narrei mais rápido o futebol, agora estou mais lento. Então vamos tentar aqui. O termo adoração é uma coisa aplicada a toda a nossa vida. Nós dizemos o seguinte, que nós vivemos para a glória de Deus. A gente poderia usar um outro texto, que talvez a gente vai usar domingo que vem, que é o de Romanos.
que Deus criou todas as coisas, Ele sustenta todas as coisas, e todas as coisas Ele criou e sustenta para o louvor da sua glória. Amém? Então, podemos usar muitos textos, mas eu resolvi esse porque ele faz esta conotação entre pregação e louvor, e parece que ele está falando de uma certa forma para o culto de celebração na igreja. Então, meus irmãos, de certa forma, a adoração se entende também assim. Nós vivemos para a glória de Deus, nós somos comprados com o sangue de Jesus para que a igreja exerça diante de Deus o perfeito louvor. Deus não aceita o louvor dos ímpios, daqueles que não o reconhecem como Deus e Salvador, mas Deus, quando nos salvou, Ele quer nos reunir como congregação e receber o nosso louvor e a nossa adoração, entendendo Deus que nós já compreendemos a redentora e gloriosa obra que Jesus fez por nós, e agora nós estamos contemplando a obra e a grandeza desse Deus, e por isso nós adoramos no culto. Amém? Imagina que você estivesse contemplando e lembrando quem é Deus. Ele é o Criador de todas as coisas. Ele é onipotente, onisciente, onipresente. Ele é o El Shaddai, a palavra El Shaddai quer dizer o todo suficiente. Ele é o chamar, a palavra El Shaddai quer dizer Deus presente, Senhor presente. Ele é o Deus que nos amou infinitamente, deu seu único filho a morrer por mim e por você no Calvário. Para que quando nós encontramos pecados em nossa vida, a gente corra para Jesus, peça o perdão e Ele vem e nos lava com o seu sangue, nós somos limpos novamente. Ele é o Deus que nós não somos dignos de estar em sua presença. Moisés quis ver a glória de Deus, a face de Deus. E Deus mandou ele esconder o seu rosto. E só viu Deus quando Deus estava longe, porque não suportaria a glória de Deus. A Bíblia diz que Deus é fogo consumidor. Mas pelo fato de nós vivermos uma vida de confissão de pecados, e clamando pelo perdão de Jesus, pelo sangue de Jesus que nos limpa, nós somos achados dignos, não por nossa causa, mas pelo sangue de Jesus que está sobre nós, de chegarmos à presença de Deus e não sermos consumidos. Amém? Então a adoração, ela é de uma forma geral, vivermos para a glória de Deus, mas ela é também o ato de dar glórias a Deus. Por isso que na igreja a gente fala, dá glória a Deus, irmãos, glorifica, aleluia. E é legal isso, mas não deveria ser forçado. Esse louvor deveria ser espontâneo do seu coração. Amém? Tem uma história muito antiga de um jovem que se converteu, ficou fervoroso na igreja, estava, aleluia, glória a Deus. E aí ele era uma igreja, aquelas igrejas silenciosas, né, que a pessoa não pode falar, não pode dizer nada. Alguém conhece uma igreja assim? Ninguém conhece, né? E aí um dia vem um pregador, e o pregador está pregando, e aquela palavra crescendo, e aí o pastor, no primeiro dia, disse para ele, não faça isso, rapaz. Se você ficar quieto todo o tempo da conferência do pastor, eu vou te dar um par de sapato novo para vir no culto. E aí ele está se aguentando, mas chegou no último dia, a palavra estava tocando no coração dele, ele levantou e falou assim, com sapato ou sem sapato, glória a Deus, aleluia! Mas isso tem que ser espontâneo, não pode ser, sabe, porque alguém força você a fazer. Então nós todo o tempo devemos estar glorificando e adorando ao Senhor e não ter vergonha de glorificar ao Senhor. Amém? Então, de certa forma, adorar a Deus é dar glórias a Deus. É importante você pensar que nós não acrescentamos a glória que Deus tem quando nós declaramos glória a Ele com nossas palavras. Deus é infinitamente glorioso. Quando eu dou glória a Deus, eu estou reconhecendo a glória infinita de Deus. Eu estou declarando às pessoas que eu tenho um Deus que é infinitamente glorioso. Eu não estou acrescentando a glória dele como se fosse uma pontuação. Quanto mais glória se der, mais glória Deus vai ter. Não, Deus é infinitamente glorioso. Amém? Nós só estamos declarando e reconhecendo a glória dele, a glorificação dele, amém? Então é importante que a gente pense nisso, irmãos, que a gente deve glorificar o Senhor. Mas esta adoração a Deus, ela tem dois pontos bem distintos na nossa vida. O louvor, o cântico, o instrumento, a voz com que usamos
e o coração. Então o louvor não pode ser só dos lábios, mas ele tem que partir de um coração. Por isso que o culto não começa quando chegamos na igreja às 19 horas. O culto começa de manhã, porque o diabo sabe que você vai vir na igreja louvar o Senhor e ele vai tentar roubar a sua paz. Ele vai tentar te dar uma rasteira para que você, o velho homem, se levante do túmulo e esbraveje, diga coisas que não deveria mais dizer. Para que quando você estiver louvando aqui, ele te acuse de estar vendo, ó, você está louvando a Deus, mas durante o dia você xingou a sua esposa, você bateu a porta, chamou ela de jararaca, e aí começa a te acusar. Por isso que às vezes nós, cristãos, devemos trocar a razão pela paz. Eu tenho razão, mas eu não vou me incomodar por causa disso. Eu vou dizer, vá em paz. Porque eu vou guardar o meu coração para ser morada do Espírito Santo. Muitos casais vivem brigando anos e anos, 20, 30, 40, 50 anos, porque eles querem mudar o outro e acabam não mudando a sua própria natureza, a sua própria vida. E a maior mudança é dizer, Deus me colocou nesse casamento e eu vou honrar a Deus até o último dia da minha vida. Amém? Em tudo na vida deve ser assim. Então, às vezes, a gente, irmãos, esquece disso, que o louvor, ele é uma somatória da expressão dos nossos lábios, mas também da motivação do nosso coração. O salmista disse isso, né? Que as palavras da minha boca e a meditação do meu coração sejam gratas, sejam agradáveis diante de ti, ó Deus meu e rocha minha. Então, não adianta nós louvarmos, o Senhor Jesus disse assim aos fariseus, aos religiosos judeus, Jesus falou assim, esse povo me louva com os lábios, mas o seu coração está longe de mim. Então, às vezes, nós esquecemos, irmãos, que nós somos cristãos por inteiro. Nós somos inteiramente de Deus. Então, a gente deve ter essa percepção para que o nosso louvor não seja só alguém que vem na igreja e canta, toca um instrumento, faz uma performance. Às vezes até na hora que está tocando faz que nem o Elvis. Não adianta se você não fazer isso com todo o seu coração. Eu estava dizendo e disse um domingo desses que eu estava há poucos domingos atrás sentado no banco. No domingo de manhã, na hora do louvor. E eu estava entristecido porque aquela semana foi uma semana infrutífera. Em que eu programei muitas coisas e não consegui realizar. Eu estava pedindo perdão ao Senhor, e naquele momento eu chorei na presença do Senhor, porque o arrependimento, o quebrantamento traz esse desejo de, sabe, quando um filho é repreendido pelo pai, e o filho chora, porque ele não gostaria de ter desagradado ao seu pai, mas agora está, aconteceu, já foi feito. E o Senhor falou ao meu coração, o Senhor me confortou, porque o Senhor, na mesma hora em que nós nos quebrantamos, o Seu Espírito vem e nos traz o gozo de Deus, o conforto e o renovo do Senhor. Amém? Então, isso acontece às vezes durante o louvor, porque como eu disse na abertura desse culto, a primeira oração nós queremos preparar o coração da igreja para a adoração. Durante a adoração, esperamos que o Espírito Santo de Deus tenha liberdade na minha e na tua vida para falar. E vai lembrar você de alguma coisa que aconteceu com você. E Deus vai dizer, vai incomodar você. Você falar, Senhor, me perdoa, Senhor, porque eu fiz aquilo, eu falei aquilo. Eu não devia ter feito isso. Isso não glorifica o teu nome. Isso entristece o teu espírito que habita em mim. E ali você tem um momento a sós com Deus, em fração de segundos, em que você se arrepende. E o Senhor vem e derrama a graça dele sobre tua vida. Porque há poder no louvor, irmãos. Há poder no louvor. Nós vamos ver mais adiante na pregação que um rei do Velho Testamento, quando ele vai guerrear, ele leva o louvor à frente. Para Deus dar vitória na guerra. Amém? Então é importante que a gente compreenda isso. Que nós precisamos entender que Deus está, quando eu estou louvando com meus lábios, Deus está olhando o meu coração.
Quando eu estou orando na igreja, eu falo, Jesus, tem misericórdia, Jesus, me perdoa. E aí Jesus, às vezes, vem e fala assim para mim no meu coração, mas você não perdoou aquela pessoa que lhe ofendeu. Não é mesmo? Porque Deus trata no coração, Deus não trata na mente, Deus trata no coração. O evangelho tem que entrar pela mente, mas para ele surtir efeito, ele tem que descer para o coração. É a terra fértil para o evangelho dar muitos frutos. Então, às vezes, nós esquecemos disso. Então, às vezes, nós achamos que o louvor, vemos isso em muitas igrejas, o louvor é um show, e é maravilhoso um show, né? Quem não gosta de um show? Mas é um show. E o louvor deve ser um momento solene, alegre, festivo, mas é um momento em que nós estamos, sabe, adorando a Deus, contemplando a grandeza do seu ser, lembrando o quanto somos insignificantes diante dele, o quanto ele nos amou, o quanto ele pagou um alto preço por nós, e nós estamos ali renovando a nossa aliança com o nosso Deus. Então não é só os cânticos, mas aquilo que Deus vai especificamente falar e trabalhar no coração de cada um de nós, para que aquela adoração seja agradável diante do Senhor, amém? Agradável ao Senhor. Então Deus espera que a sua igreja, ela possa se reunir para adorá-lo. Mas Deus não quer um louvor qualquer. Deus quer um louvor de coração. Imagine, irmãos, um louvor aonde cada um de nós estamos confessos e quebrantados, e sedentos de Deus, desejosos de fazer a vontade de Deus, e confessando e nos quebrantando, e Deus começa, porque Deus está aqui no nosso meio, na pessoa do Espírito Santo. E Deus começa a liberar mais da sua presença e da sua glória. Daqui a pouco alguém levanta e fala assim, glória a Deus, eu fui curado, eu estava com uma dor aqui, não estou mais. Alguém levanta e diga, eu fui batizado com o Espírito Santo. Porque é no momento em que Deus quer já operar na igreja. Onde Deus quer fazer experiências pessoais com cada um de nós. Quantas vezes nesta igreja eu vim pregar, durante o louvor eu me derramei na presença de Deus. E muitas vezes eu estava sem condições, humanamente falando, de trazer a mensagem de Deus. Mas durante o louvor, aquela palavra, aquela ministração foi tocando, foi quebrantando, foi restaurando, foi renovando o meu coração. E Deus faz com que tudo se faça novo. Então Deus já está trabalhando no meio da igreja, na primeira oração, no louvor da igreja. Mas nós temos que estar sensíveis a isto. Sabe, como se você louvasse a Deus, esquecendo de que Ele está presente. Como Jesus esteve presente na hora da oferta. Estavam ofertando o tempo, Jesus sentou e ficou contemplando a oferta de cada um. Jesus está contemplando o coração de cada um de nós. É para Ele o nosso louvor. Não é um louvor religioso. Não é uma aparência, é uma entrega incondicional ao único Deus, aquele que deu seu Filho a morrer por nós no Calvário. A Ele nós adoramos. Amém? O chamado do Evangelho, meus irmãos, é um chamado à adoração, viver para a glória de Deus, ter prazer na adoração. Precisávamos encher mais esse templo com as nossas vozes, sabe, encher uma voz ungida de cada um de nós, encher esse lugar, e pensa que chega alguém não cristão, e sente no banco da igreja, ele vai dizer, há alguma coisa diferente nesse lugar, há uma atmosfera que eu nunca tinha visto na minha vida, é a igreja adorando, é o céu descendo, é a glória de Deus se manifestando, esse é o chamado para adoração a cada um de nós, amém? Então a adoração não pode ser irreverente, sem temor. Irreverente no sentido de que eu estou aí, nem aí, né? Estou nem aí. O louvor está acontecendo, nessa música eu não gosto, não vou cantar. Né? Não, nós temos que sermos reverentes. É a Jesus, é palavras de expressão de quem Ele é, das suas verdades, da sua obra redentora por nós,
da sua dignidade, ser adorado todo o tempo, mas deve ser com temor. Como é que eu vou adorar um Deus santo se eu não me arrependo e não confesso os meus pecados, se eu não conserto o que está errado na minha vida? Vocês lembram de Nabucodonosor na Bíblia? O rei que não deu glória a Deus. E Deus tocou na vida dele e se transformou como um animal selvagem, criou pelo em todo o seu corpo e pastava com os animais. Deus nos criou, a essência do ser humano é adoração. Nós somos adoradores por excelência, está na nossa essência adorar. Você pode adorar outra coisa, ou o homem pode adorar qualquer outra coisa, por causa do pecado. Mas a nós fomos feitos adoradores para adorar unicamente a Deus. O pecado destruiu isso. Então nós somos chamados para adorar o Senhor, amém? Então é importante que você pense isso. A adoração não é um opcional para a igreja. Ela é parte viva do nosso culto e da nossa celebração a Deus, amém? É expressão da existência. A igreja existe para adorar o Senhor. A igreja se reúne para adorar a Deus. A igreja se reúne para glorificar o nome do Senhor. Amém? Nós temos que ter esse entendimento. Mas, irmãos, quero falar um pouquinho sobre glorificar a Deus. Adorar é glorificar a Deus. Eu quero ler um texto de Sproul, um escritor contemporâneo, já falecido recentemente, de uma visão bíblica extraordinária. Quem puder ter acesso ao seu material e ler, leia. Você vai enriquecer a sua alma. Ele é um homem de uma linguagem profundamente simples, esclarecedora, transformadora. E eu quero ler o que ele fala sobre glorificar a Deus, amém? Ele diz assim: sempre procuramos nos esforçar um pouco mais quando parece que a glória está ao nosso alcance. Qual é a razão por que experimentamos esta profunda sede por glória? Na palavra de Deus descobrimos que fomos criados para a glória. Deus formou nosso corpo e soprou em nós para que conhecêssemos a grandeza da sua santidade e o admirássemos. Nosso coração e nossa mente foram idealizados para serem tão impressionados ou ficarem muito impressionados com a bondade de Deus, que o adoraríamos e lhe ofereceríamos com prontidão toda adoração. Assim refletimos a admirável glória de Deus. No entanto, olhe ao redor. O mundo não brilha com a glória de santidade. Brilha? Talvez você já notou que o mal tem deformado o mundo. Há sofrimento, amargura, engano e morte. Se fomos criados para conhecer a glória de Deus, o que deu errado? Amém? A resposta dada pela palavra de Deus aponta para o nosso coração. Fomos criados para dependermos de Deus e dar-lhe glória. Mas, em vez disso, insistimos em buscar nossa própria glória. Substituímos a vontade de Deus por nossos próprios desejos e nos dedicamos a criar um nome para nós mesmos. A Bíblia chama isso de pecado. Que é desobediência ao propósito de Deus para nós. O pecado nos tenta em acharmos satisfação em nossa própria fraqueza e não na grandeza de Deus. Erroneamente, tentamos achar glória duradoura em nossa identidade, nosso trabalho e nos nossos sonhos. Entretanto, vez após vez, nos vemos tanto vazios quanto insatisfeitos. Também nos vemos condenados, porque o nosso pecado não é ignorado por Deus. Ele é justo juiz. Somos culpados de rejeitar sua verdade enquanto procuramos estabelecer morte e afastamento eterno de Deus. Mas a mensagem do Evangelho é magnificamente boas notícias. Deus amou o mundo, diz a Bíblia, de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Jesus Cristo é o perfeito Filho de Deus, assumiu a forma de homem,
mas sem pecar como homem. Viveu entre os homens, mas sem participar da desobediência deles. Ele nunca hesitou em seguir a vontade de Deus o Pai e glorificá-lo. Jesus Cristo refletiu perfeitamente a glória de Deus. A Bíblia diz que Jesus Cristo foi obediente até a morte e morte de cruz. Sua obediência o levou a morrer numa cruz. Por quê? Eis a resposta. Jesus tomou sobre si a nossa condenação. Morreu a nossa morte para que pudéssemos viver. Sofreu a penalidade que devíamos ter sofrido. Tomou sobre si o nosso pecado para que conhecêssemos o perdão. Ele deu a sua vida para que pudéssemos ser aceitos por Deus. Morreu para nós, para que confessássemos os nossos pecados e achássemos redenção nele. Estas são as notícias maravilhosas e gloriosas. 3 dias depois da sua morte, Jesus Cristo ressuscitou vitorioso contra a condenação, a morte e o pecado. Então, se você não consegue ser um verdadeiro adorador, Jesus, Deus te ofereceu Jesus, para que você vá diante dele e restaure o seu coração. Muitos crentes estão buscando glória para si. Às vezes a questão das pessoas servirem na igreja é uma necessidade de afirmação, o que nada mais é um pecado de buscar glória para si. Nós não temos que aparecer. Quem tem que aparecer é Jesus. Às vezes algumas pessoas aqui têm a ideia que quando nós subimos na igreja, nós servimos a igreja. Nós servimos, mas nós servimos a igreja de 1000 outras maneiras para a glória do Senhor. Então esta luta do coração do homem, ela é real. Nós queremos glória. Então quando a pessoa ela reclama porque alguém falou mal dela, porque alguém não deu paz para ela, porque ela tem luta na casa dela, é porque ela quer glórias para si. Pense o que nós aprendemos sobre Paulo. Paulo reclamou da prisão, das correntes, da humilhação, da vergonha, dos naufrágios? Não. Porque ele não queria glórias para ele. Ele queria que ele morresse para que Cristo vivesse nele. E às vezes nós lutamos no nosso coração com isso. Porque nós queremos reconhecimento humano. Irmãos, reconhecimento humano não acrescenta um centavo ou um centímetro à nossa estatura. Mas o que acrescenta na nossa vida é a bênção de Deus, a bênção do Senhor. Então, às vezes, as pessoas elas estão muito mal, muito insatisfeitas, sabe, muito reclamando, porque, na verdade, elas não estão preenchendo o seu desejo de glória para si. Isto é um pecado que precisa ser confessado com profundo arrependimento de coração diante do Senhor, para dizer, Senhor, não a mim, Senhor, a Ti toda a glória. E ela vai ser menos insatisfeita e ela não vai sentir-se mais rejeitada ou desprezada, porque a nossa alegria vem plenamente de Jesus e do seu Espírito Santo. Porque esta pessoa que se sente insatisfeita, quando todos os seus desejos forem satisfeitos, ela ainda vai se sentir insatisfeita. Porque quem preenche o nosso coração é o Espírito Santo de Deus. Amém? Então há uma luta no nosso coração. Você não vê isso nos pastores, né? Os pastores usando títulos, apóstolos, reverendo. A palavra reverendo já diz digno de reverência, né? E eles não usam títulos, e eles não colocam uma vestimenta diferente, e eles fazem uma posição com os dedos diferentes. Eles precisam chamar atenção para si. E nós precisamos, a igreja precisa chamar atenção para Jesus. Ele é o Senhor que faz todas as coisas. Nós cantamos hoje que Ele é o fundamento da igreja. Amém? Mas Ele é também o motivo de adoração da igreja. Você está entendendo isso? Então, às vezes, a nossa adoração, ela não está simplesmente o quanto nós ensaiamos para cantar o cântico. Mas ela está um pouco atrás disso. Qual é a nossa compreensão bíblica do ato da adoração, que não é nós que inventamos esta roda, foi Deus que estabeleceu a adoração no culto. Jesus cantou um hino depois da ceia, Miriam dançou na presença de Deus, amém? Então isto é algo que Deus estabeleceu no culto de celebração,
E nós vamos voltar para a Bíblia para entendermos o que Deus quer da nossa adoração. E aí nós vamos ter uma presença sobrenatural de Deus sobre nossas vidas, amém? Maria reconheceu isso, né? Quando ela diz assim: minha alma engrandece ao Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Olha a compreensão de adoração que Maria tem. Ela recebe durante a sua adoração um profundo desejo de ver a sua alma engrandecendo a Deus. E ela diz que o seu espírito se alegra em Deus. É isso que está acontecendo conosco na nossa adoração. Então precisamos orar ao Senhor: Senhor, o que está errado? Porque nós precisamos ser como Maria, sentindo o nosso espírito se alegrando em Deus. Sabe, mais ou menos assim, loucamente falando, o teu espírito pulando dentro de você e fazendo você pensar em pular um pouquinho. Não é mesmo? Porque esta é a essência da adoração. Adoração genuína, irmãos, ela traz os céus até nós, ou nos leva até a presença de Deus. Há um texto de Hebreus, capítulo 12, versículo 18 em diante, que faz uma citação sobre dois montes da Bíblia, Sinai e Sião. Sinai é o monte da religião, do judaísmo, da religiosidade. Sião é o monte da glória de Deus, da presença de Deus, do Novo Testamento, da Nova Aliança. E nesse Sião, nesse segundo monte, o texto diz que nosso louvor se junta ao louvor dos justos que partiram, e se junta ao louvor dos anjos nos céus, e há uma só louvor na terra e nos céus. Então o negócio é muito mais sério do que nós pensamos. É Deus nos conduzindo, e para isso acontecer, precisamos depender totalmente do Espírito Santo de Deus para nos conduzir na adoração. Porque a adoração é um ato espiritual, é um ato sobrenatural, não acontece no mundo físico. Acontece quando o Espírito Santo de Deus toma a minha vida e a tua vida e nos conduz na adoração. E aí, por isso que a Bíblia diz: a adoração em espírito em verdade, porque o Espírito Santo te conduz na adoração. Durante os louvores, Deus vai falando com você, e você vai lembrando de algo que você abandonou na sua vida, que você é um pecado. Deus vai lembrando de alguma coisa, Deus vai colocando desejo no seu coração, Deus vai ministrando a palavra ao seu coração, e ali há um poder de Deus restaurando a tua vida, restaurando o teu viver, para que a adoração seja memorável, agradável, na presença do Senhor. E aí, como eu disse antes, e os crentes que estarão na igreja vão dizer: "Uxa, o que está acontecendo aqui?" Lembra quando os discípulos estavam com Jesus no Monte da Transfiguração? E eles falaram assim: "Senhor, vimos Moisés e Elias. Senhor, não vamos sair daqui. Vamos fazer umas barracas, umas tendas para nós. Vamos ficar aqui." Havia a presença de Deus, a glória visível de Deus. É isso que Deus tem para a sua igreja. Deus quer ser presente sobrenaturalmente no nosso meio. E as pessoas serem curadas, libertas, renovadas, batizadas com o Espírito Santo durante o louvor. Receberem profunda alegria de Deus no seu coração. Amém? Você crê nisso? Então precisamos ajustar a nossa adoração, né? Outro ponto que eu quero falar: aproximemo-nos de Deus. Hebreus fala assim: aproximemo-nos com sincero coração e com plena certeza de fé. Amém? Então, meus irmãos, nós temos que nos aproximar do Senhor com um coração sincero, um coração confesso. Porque muitos irmãos, às vezes, eles têm um grande problema de tentar conduzir a sua vida, e às vezes até a sua vida espiritual, a partir das suas emoções. Isso é muito perigoso, irmão. Emoções é alguma coisa enganosa. Por que enganosas as emoções? Porque elas vêm do coração. E a Bíblia diz que enganoso é o coração do homem. Ah, mas eu estou com um pensamento aqui de tristeza. Manda embora o pensamento de tristeza, vai ler um versículo bíblico. Ah, eu estou com um pensamento de rejeição. Leia São João 3,16, que Deus te amou infinitamente.
reaja, porque enganoso é o coração do homem. Às vezes nós falamos, ah, porque eu senti no meu coração. Irmãos, ora para Deus confirmar se é de Deus. Porque não é o teu coração que te governa, é o Espírito Santo do Senhor. É a palavra de Deus. Amém? Às vezes as pessoas se enganam. Então a gente deve saber que nós somos homens falhos, carentes do perdão e da bondade de Deus. Eu quero citar um pedaço de um salmo que eu acho que ele corrobora muito com esse texto dessa pregação. Salmos 20, 84, 1, 2, 4 e 10. Vou só citar aqui, se depois quiser marcar para lá em casa. Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos Exércitos. A minha alma suspira e desfalece. Davi amava estar na casa de Deus para adorar ao Senhor. Davi era um adorador por excelência. Amém? Ele amava. Ele dizia, a minha alma desfalece, a minha alma necessita, a minha alma precisa, a minha alma tem sede de Ti, Senhor. Mas ele disse, a minha alma suspira pelos átrios do Senhor, pela presença, pelo santuário de Deus. O meu coração e a minha carne exultam pelo Deus vivo. Bem-aventurados os que habitam em tua casa, louvam-te perpetuamente, pois um dia nos teus átrios vale mais do que mil anos fora deles. Você está pensando, como Davi, que meia hora de adoração na igreja vale mais do que 100 anos, 200, não sei qual é a fração aí, para a gente dar a fração exata, né? Se um dia é mil anos, duas horas, quanto tempo simboliza? Como é abençoador, meu irmão, minha irmã, quando louvor e adoração são feitos como Deus propõe na sua palavra. O salmista diz que vale mais do que mil anos longe da sua presença. Amém? Então é chamado adoração, né? E para encerrar, irmãos, os inimigos de Deus fogem quando a igreja adora genuinamente ao Senhor. Quando o povo de Israel começava a adorar, Deus em certas ocasiões lutava por eles contra os seus inimigos. Lembra lá a batalha de Gideão, que tinha lá muitos homens, eu não vou lembrar números agora, mas dezenas de milhares de homens do exército dos Midianitas. Deus mandou Gideão reunir um exército de Israel. Aí Gideão reuniu um exército bonzinho assim, bastante gente, né? O Senhor falou, não, vamos cortar. Não era por questões financeiras, não. Era por motivação de coração. Leva eles lá no rio. Os que beberem água, se prostrarem para beber água, você separa para lutar contigo. Os outros manda para casa. E Deus selecionou. E tinha muito poucos soldados de Gideão. Mas o Senhor vem para Gideão e fala assim, Gideão, o Senhor lutará por ti. Vejam que coisa maravilhosa, quando a igreja está louvando, e esse louvor é o louvor que chega à presença de Deus verdadeiramente, meus irmãos, este louvor está fazendo com que os inimigos de Deus fujam, que Satanás ponha-se em retirada na minha e na tua vida, e na vida da igreja, amém? Porque Deus está trabalhando a nosso favor, Deus está agindo e trabalhando a nosso favor. Em 2 Crônica, temos um exemplo. Quando os moabitas, os adomitas e os sírios atacaram Judá, o rei Josafá colocou cantores em frente ao exército, louvando a Deus. E Deus foi dando vitória. Amém? Veja a importância de um louvor genuíno e verdadeiro. Como é que é o louvor genuíno e verdadeiro? É quando compreendemos, contemplamos a grandeza de Deus, contemplamos a nossa indignidade diante desse Deus. E lembramos do sangue de Jesus que nos reconciliou com Deus. Confessamos nossos pecados. Nos arrependemos daquilo que não agrada a Deus na nossa vida. Amém? E aí Deus começa a fazer coisas grandes e maravilhosas. Então, quando o povo de Deus está adorando, Deus está trabalhando e colocando em retirada todos os inimigos do povo de Deus. Todas as
tentativas, artimanhas, astúcias, ferramentas preparadas, estratégias preparadas de Satanás contra a igreja, começam a ser debandadas da presença, para longe da igreja. Amém? Por quê? Porque a igreja está adorando o gênero. Agora imagina uma igreja que vem para o templo adorar, em que o irmão está no altar com outro irmão, mas estão de mal. O irmão quebrou o pau lá em casa, desculpa a expressão, vem para a igreja, sacode a poeira e vai para o altar louvar. Ou qualquer um de nós que estamos aqui no banco, Deus está vendo que nós estamos brincando com Ele. Deus está vendo que o nosso coração não é sincero diante dEle, porque não tivemos a dignidade de dizer: Senhor, me perdoa, vou procurar alguém, vou dizer: olha, minha situação é essa. Você acha que eu devo louvar o Senhor ou devo ficar quieto no banco? Não, vamos orar, vamos pedir o perdão de Deus. A Bíblia diz que Deus é fiel e justo para perdoar todos os nossos pecados. Vamos orar. Por isso que nós oramos antes do culto ali, para as pessoas que servem na igreja, em qualquer área, elas possam ir ali e fazer um tempo a sós com Deus. Como é que está a minha vida? Como é que está o meu coração? O que está remoendo? O que está fervendo no meu coração? Preciso tirar isso que não é de Deus. Se eu não consigo sozinho, eu vou pedir para alguém me ajudar em oração, para que eu possa louvar ao Senhor com inteireza de coração e ser como disse Davi, que as palavras da minha boca e a meditação do meu coração sejam agradáveis diante de Ti. Imagina a situação do nosso Deus. Ele é um Deus justo. Não estou diminuindo Deus, mas estou tentando, na minha pobreza, imaginar um Deus que olha alguém que está lhe louvando com os lábios, maravilhosamente, mas o seu coração não foi restaurado, não se rendeu à santidade de Deus. Como é que Deus lida com isso, irmãos? Por isso que a palavra de Deus, devemos louvar ao Senhor com temor, com respeito a Deus, por sua grandeza e por sua santidade. Amém? Eu quero fazer algumas perguntas antes de orar por você, com vocês. Como tem sido a sua adoração? Como tem sido as suas palavras de reação diante das circunstâncias? Você tem dito: Senhor, não entendo, mas obrigado, porque eu sei que a minha vida é Tua e Tu, Senhor, está cuidando de mim. Como tem sido a tua adoração na igreja? Como é que você tem ensinado os seus filhos? Tem ensinado seus filhos a cantar na hora do louvor, adorar, participar do louvor na igreja? Você tem construído isso na vida deles? Como tem sido a sua adoração? Como tem sido a sua reverência ao santo nome do Senhor quando você está adorando a Deus? Há um coração confesso, há um coração quebrantado, há um coração contrito, há um coração e tem sede, que anela pela presença de Deus. Quando Davi fala que ele tinha sede pelos atos de Deus, não é só pelo altar, não é só pela igreja, mas é pela presença gloriosa de Deus na vida dele. Como tem sido para nós, irmãos? Como tem sido para cada um de nós? Está claro para você durante a adoração que Deus é infinitamente santo. Nós pecadores que precisamos clamar pelo sangue de Jesus, pelo perdão dos nossos pecados. Está certo, está claro para você isso. Essa posição vai liberar sobremaneira a presença de Deus na tua vida. O renovo de Deus no teu coração. Sabe, Deus, Ele é um Deus da congregação, mas Ele é um Deus pessoal. É como se Jesus estivesse aqui no culto, na pessoa do Espírito Santo, e Ele quisesse chegar perto de cada um de nós e fazer alguma coisa em nosso benefício. Sabe? Talvez trazer uma palavra dizendo: não, eu aceito o teu arrependimento. Estás lavado, estás perdoado, estás renovado. Ele quer trazer algo para o coração de cada um de nós, porque Ele é um Deus pessoal. E Ele
pode fazer isso em fração de segundos. Não compreendemos como ele faz isso, mas ele faz isso. Mas às vezes ele não nos acha postos, rendidos e quebrantados em sua presença. Entramos e saímos com o coração necessitando de uma restauração e de uma intervenção de Deus, porque não temos a compreensão bíblica ou a humildade de saber que não podemos estar diante de um Deus tão grande e sairmos indiferentes à sua presença. Alguém diz que os judeus, quando louvam a Deus, cantam a Deus, eles cantam sempre em movimento. Vocês já viram isso? Porque eles dizem, é impossível alguma coisa, alguém estar imóvel diante de um Deus tão santo, tão perfeito e tão poderoso. E quando eles estão se movimentando, eles estão refletindo quem é Deus, a grandeza de Deus, a santidade de Deus, a gloriosa presença do Senhor. E eles estão adorando a Deus, adorando ao Senhor. Eles não são indiferentes à presença de Deus. E Deus chama a sua igreja a não ser indiferente à presença de Deus, mas serem adoradores, que adorem ao Senhor, que fale com Deus durante os cânticos, dizendo dos seus desejos, das suas necessidades, dos seus sentimentos, das suas lembranças, das suas emoções. Amém? Então, se nós nos arrependemos, como disse Spurgeon no texto que eu li, Jesus Cristo é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e nos reconciliar. Deus quer que o teu louvor chegue à presença dEle, porque Ele quer derramar da glória e da sua presença na tua vida e fazer nova todas as coisas. Nós somos chamados para viver para a glória de Deus, não é para a minha glória. Quantas vezes nós somos feridos e machucados, mas glória a Deus. Porque nós, quando somos feridos e machucados, nós podemos fazer um exame da nossa vida. Quem é que deve ser glorificado na minha vida? Eu ou Jesus? É Jesus, então eu vou chorar, vou suportar, vou pedir graça para o Senhor. Mas vou dizer, Senhor, toda a glória a Ti, Senhor, por Tua causa, por Teu nome, eu passo por esse momento difícil para dizer que eu quero Te adorar em toda e qualquer circunstância. E aí a justiça desse Deus virá sobre nós e nós seremos honrados não por homens, mas por Deus, o eterno e soberano Deus. Você compreende isso? Amém? Feche os teus olhos, recline a tua cabeça. Pense nisso. O que que falou o seu coração nesta noite? O que que Deus falou o seu coração nesta noite? O que que Deus requereu de você nesta noite? Qual é o passo, a decisão, a postura, o arrependimento, a confissão? O que que Deus falou o seu coração? Pense nisso. Fala sobre essas coisas com Jesus. Em silêncio, ninguém precisa ouvir a sua oração. É só você e Deus. Jesus amado, nós recebemos o chamado do Evangelho para adoração. Nós, todo tempo, quando lemos e estudamos a tua palavra, aprendemos o lugar de destaque glorioso que recebemos quando estabelecemos Jesus como o único Senhor e o único digno de honra, glória e louvor na nossa vida. Como o Senhor nos abençoa, como o Senhor nos cuida e nos dá experiências gratificantes na nossa caminhada. Senhor, nos ajuda a partir de nós que somos líderes da igreja, Senhor, a buscarmos a experiência de uma vida de adoração, uma vida para a Tua glória, para o Teu louvor. E quando nos reunirmos com a congregação, com a igreja, que haja júbilo, que haja alegria, que haja invocação da presença e da ação do Espírito Santo de Deus para nos conduzir no louvor, na adoração, que o louvor possa se transformar algo sobrenatural na vida da igreja e aconteça milagres, maravilhas, experiências renovadoras. Possamos dizer como Maria, minha alma engrandece ao Senhor, meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador, que possamos ser renovados na Tua presença.
que possamos te louvar e te adorar, lembrando que enquanto fazemos isso com inteireza de coração, os inimigos de Deus, as astutas ciladas do diabo contra nós, contra a igreja, contra a vida de pessoas da igreja, está sendo derrotada e frustrada, porque nós estamos louvando ao Senhor, e o Senhor peleja, o Senhor luta por nós, intercede por nós, e nos dá a vitória na nossa mão. Senhor, em nome de Jesus, nos ajuda, Pai, a compreendermos, Senhor meu Deus, o nosso privilégio, o nosso chamado de te adorarmos, de vivermos para o louvor da tua glória, em nome de Jesus. Vamos colocarmos em pé na presença do Senhor, vamos cantar um hino, e eu quero que você esteja louvando ao Senhor, e falando sobre a tua vida de adorador, que você tem feito da adoração na sua vida. Aleluia. É digno de receber a honra e a glória, a força e o poder. Diga isso ao Senhor. E adoração. Receber a honra e a glória, a força e o poder. Aleluia. Ao Rei eterno. Te adoramos, imortal, Senhor. Recebe o louvor da tua igreja. Derrota os inimigos comum da tua igreja. Traz cura, renovo e restauração neste momento. Traz a presença do Espírito Santo. Aleluia. A ti, ó Rei Jesus. Te louvamos, ó Deus. Coroamos a ti. A ti, ó Rei Jesus. Senhor. Adoramos. Aleluia. Adora a Deus. Enquanto você adora a Deus, Deus está operando na sua vida vitórias. Consagramos todos. Rendemos o nosso ser a ti, Senhor. Nós somos comprados com o sangue de Jesus para sermos o teu povo na face da terra. Mas nós somos comprados com o propósito, Senhor, de dar testemunho do nome de Jesus ao mundo que perece, mas também de glorificar e adorar o teu nome. Quando nos reunimos na igreja, Senhor, a cada culto, é uma oportunidade singular de nós, cada um de nós pessoalmente, no meio da multidão, expressar a nossa adoração pessoal, glorificar o teu nome, agradecer pelos teus feitos, por tuas obras, pela grandeza do teu nome, pela salvação que destes a nós em Cristo Jesus, pedir o perdão dos nossos pecados e renovar o nosso coração. Deus, trata conosco nesta noite, Espírito Santo, trazendo motivações corretas, motivações que venham da tua palavra, motivações que venham do exemplo perfeito de Jesus para nós, motivações que venham dos personagens bíblicos que andaram com Deus e guardaram o seu coração para ti. Senhor, não, Senhor, no engano do nosso coração, não, Senhor, no engano dos nossos sentimentos, ó Pai, mas na tua palavra, que é inabalável, que é rocha eterna, Senhor. Pai, toca o coração de cada um, Senhor,
que os teus filhos tenham o desejo de viver para a tua glória, Senhor, que tenham o desejo, Senhor, meu Deus querido, de cantar louvores durante a sua semana, ouvir louvores no seu rádio, Senhor, no seu celular, e te adorar e te dizer, Senhor, como é bom ouvir, Senhor, cânticos que lembram-nos das verdades eternas, que nos conectam contigo, que nos faz sentirmos na tua presença, Senhor, sermos renovados e fortalecidos por ti. Senhor, nos ajuda, Deus, a restabelecer, ó Deus, o propósito da adoração na vida da igreja, na vida de cada um de nós, para que o Senhor em tudo seja exaltado, enaltecido, glorificado, engrandecido, Senhor, para a glória do teu nome. Nós te pedimos, renova o nosso entendimento, renova o nosso coração. Muito obrigado, Deus, pelo dia de vida, Senhor, pelo alimento, pela roupa, pelo calçado, pela casa, pelo teto, pela família. Muito obrigado, Senhor, meu Deus, porque às vezes reclamamos de nós, mas não olhamos para o lado para ver outros que sofrem muito mais e que estão alegres na tua presença. Obrigado, Senhor, meu Deus querido, pela celebração desta noite, pelo louvor desta noite. Senhor, obrigado, Deus querido, porque nós temos verdadeiros adoradores nesta igreja, que querem, a partir desta palavra, ajustar e serem melhores do que são até aqui como adoradores. Querem crescer em compreensão e conhecimento de ti. Muito obrigado, Senhor, porque eu sei que agora o Senhor está visitando os corações, está trazendo o renovo no entendimento, está trazendo o renovo nas forças espirituais, está trazendo o renovo na saúde, curando e restaurando pessoas. O Senhor está agora derramando da presença do Espírito Santo de Deus sobre vidas que estão aqui, Senhor, e nós abrimos o coração para receber de ti, Senhor, para sermos tocados e renovados nesta noite, Senhor, no nome de Jesus, no nome de Jesus. Vamos cantar mais um pedacinho do hino. Você vai estar recebendo de Deus, é pela fé, irmão. Você crê e recebe. Seja pedindo a Deus algo especial nesse momento, cantando ao Senhor, pedindo um tempo novo para você. Aleluia. Glória ao Senhor. Deus está trabalhando na sua vida enquanto você adora Ele. Aleluia. Coroamos a ti, Senhor. Levante as mãos bem alto e cante: consagramos todo o nosso ser a ti. Aleluia. Consagramos a ti, ó Deus, a nossa vida. Aleluia. Glória a Deus. Amém. Aplauda ao Senhor. Te adoramos. Te adoramos, Senhor. Te adoramos, Senhor. Te glorificamos e te bendizemos. Aleluia. Glória a Deus.